vídeo, que eu não sei se vai no período de vlog, mas não sei como que é, mas já estou aqui. Já comecei, na verdade, a gravar alguns vídeos, separar algumas ideias para os vídeos de Natal. E já gravei antes desse um videozinho falando sobre a tendência de Natal. E hoje é dia 10 de setembro. E agora eu tô aqui, vou separar aqui os vídeos. Não, os vídeos não, entrei no Pinterest, vou mostrar pra vocês. As coisas que eu separei pra poder fazer um vídeo, que eu tô fazendo uma decoração de Natal, na árvore de Natal, né, na verdade, do BTS. Então eu tô separando algumas ideias aqui pra poder levar pra imprimir amanhã, porque eu tenho impressora, mas não tenho a folha que eu quero e tô sem um cartucho colorido, então vou levar para imprimir numa gráfica. E aí eu tô separando aqui, vou mostrar pra vocês. Eu fiz essa pasta aqui, essa pasta no Pinterest, que é tipo BTS, decoração de Natal. Então eu peguei alguns photocards, algumas coisas com cara de Natal mesmo, algumas inspirações aqui, ó, achada na internet. E eu tô separando algumas ideias aqui para poder imprimir, né? E depois eu vou... E vai ter um vídeo aqui no canal mostrando o que foi que eu fiz dessas inspirações todas aqui que tá no Pinterest. Tô aqui em meio a essa bagunça, planejando os vídeos e coisas pro canal. Tem coisas assim, né? Que eu tô super nessa vibe aí de K-pop, dorama, esse tipo de coisa. Então vai ter muita coisa nesse tema. Aqui, na verdade, tudo que tá aqui tem a ver com esse tema. Mas temos aqui coisas de Natal com esse tema e coisas que não é de Natal do tema do BTS, por enquanto. E é isso, gente. Então acompanha aqui no canal, quem gosta, quem também não gosta, não deixa de deixar o like por aí, que isso ajuda o crescimento do canal. Então, esses dias teve umas temperaturas super altas aqui no... Acho que foi em todo o Brasil, mas aqui no Rio de Janeiro tava batendo 40 e poucos graus e tal. E de um tempo pra cá a gente tinha 4 ventiladores aqui em casa, a gente não usa ar-condicionado. Então, eram 2 ventiladores de chão, né, de... Esqueci o nome, que dá pra você colocar no chão, que é aqueles ventiladores altos. E 2 ventiladores de mesa. E os 2 ventiladores de mesa, um funciona direito, o outro ficou fraco. E aí um ventilador de chão também tinha ficado ruim e fraco. E a gente também tem um ventilador de aço não. Não sei, é um que fica no chão mesmo também. E todos os ventiladores da gente de um tempo pra cá veio estragando, quebrando. E a gente tava comprando, mas não tava dando vazão. Então o último ventilador que a gente comprou, que era o mais forte, estragou bem no dia que o calor tá, tipo, extremamente alto. A gente teve que pegar o ventilador que tava ruim e colocar. Então, a gente tá todos esses dias. Já é na semana seguinte e a gente teve que comprar um ventilador. Comprei um ventilador. E chegou agora, eu vou tentar montar. Vou mostrar o ventilador. E a gente escolheu dessa vez um... de uma marca que espero que seja melhorzinho. Comprou da Arno. Porque a gente tem uma marca que eu nem sei. A outra era da Mondial. E que também estragou. Mundial. E agora eu vou mostrar pra vocês o ventilador e espero que ele funcione aqui, né? E agora eu vou tentar montar ele. Vou tentar não, vou montar ele, mas vamos ver se ele vai funcionar. Funcionando, tá. Consegui! Olha, o ventilador é quase da minha altura. Aproveitando que eu tô gravando vlog, né? Chegou algumas... Comprei algumas coisas na Shein e foi taxado. Eu comprei antes deles falarem que entrou na remessa. Aí eu paguei a taxa, né? Pra poder... Demorou um pouquinho pra poder enviar o produto depois de ter pago a taxa. E chegou os produtos agora e eu vou ver se eu peço pelo menos o reembolso na metade da taxa, porque, né, não era... Eu comprei no mês de setembro, 9/9, mesmo assim foi taxado. E aí, foi isso, gente. Agora eu não vou mostrar tudo porque tem algumas coisas que eu vou dar de presente no Natal. Então não vou poder mostrar, mas assim, comprei mais meia calça de brilho. Caneta pra celular. Esses negócios de...
celular também. Mas vai ter um vídeo aqui na... Provavelmente aqui no YouTube vai ter vídeo mostrando tudo que eu comprei. Eu sempre gravo, né, pra você. Estou aqui, ó, dia 7 de outubro. Tô assistindo uns vlogs aqui de alguém preparando rotina de Natal. É esse vídeo. Não sei de quem é, deixa eu ver. Não consegui chegar daqui com o celular. Deixa eu ver, pera. Andy Bellamore. Não sei, gente. Essa moça aqui, ó. Eu acabo vendo esses vídeos pra ter inspiração dos próximos vídeos que eu vou fazer aqui, né? Não fica igual, né, gente? Porque as gringas, elas têm muita coisa pra fazer pra deixar bonito, decorado. Que, meu Deus do céu, mas pegar inspiração nos vídeos, ó. Começamos aqui já, ó, montando cenários pra gravar a receita. É verdade. Todo mundo aqui. Nossa. Ah, poxa. Olha só. Um conto de Natal. Legal. É um clássico. Ah, é uma edição antiga. Mas uma criança não vai.